Kgotso, nka se sepa ke sena ho hlapa. Morwa, ntse ke re ho hlapa. Que tal, chá? Anda, tua! Me dia a outra camisa, um quarto! Ei, Lawen! Anda, tua! A pé! E o quê? E chá! E no! E não era metido! O barulho era chamisco! O barulho era chamisco! Era metido! Era metido! A pé! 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 A